São Francisco. A bancada está com Marcelo Fontinelli, diretor de futebol, comanda a comissão técnica. Do lado dele, o Madison, que vai fazer parte dessa comissão técnica. E agora é formar o time, quantos jogadores tem no elenco e a programação de treinamento, professor Marcelo. Nós temos hoje aproximadamente 20 jogadores no elenco, né, reunindo base e alguns jogadores profissionais. A nossa prática de treinos, a gente vai fazer de segunda a quarta-feira o físico, né, fora aqui do campo, e quinta e sexta a gente volta a se reunir aqui para terminar a temporada, para estrear contra o Vasco no domingo. Tem jogadores de outros times locais no São Francisco? É, para esse segundo turno não pode, né? Porque não foi mais. Tem outros jogadores. Ex-jogadores? Tem, sim. Tem o goleiro Herbert, que vai jogar com a gente agora esse segundo turno. Tem o Kleber, que já jogou também pelo Atlético e pelo Rio Branco. Tem o Davi, que continuou. E os meninos da base que a gente trouxe, né? Para enfatizar bem eles, porque também a gente sempre priorizou a base. Há 5 anos a gente vem priorizando a base. 3 anos a gente está junto com a ABC aqui, com o Mads, né, que pode falar mais um pouquinho dessa ascensão da nossa base, que ele, tem dizer, é o protagonista dessa ascensão da base no São Francisco. Com relação ao exame, você conseguiu essa parceria com a doutora Michele e a sua missão está cumprida? É, essa primeira etapa, né, os exames que eram mais difíceis, nós conseguimos junto à doutora Michele, que assim que eu entrei em contato com ela, ela se prontificou a ajudar o São Francisco nesses exames, e vai ser uma parceria que a gente espera continuar por muito tempo. Boa sorte. Obrigado. Mads, do lado do Marcelo, na comissão técnica, São Francisco vai para campo. Sim, São Francisco vai para campo. O Marcelo chamou para a gente fazer essa parceria aí no segundo turno. Como ele já conhece alguns meninos que já trabalharam com o Jean-Gito antes, né? E com ele, e agora ele me chamou para ajudar ele junto com esses meninos que vêm da base, que são os meninos que eu já conheço também, né? Então a gente vai tentar trabalhar e fazer o melhor segundo turno possível. Só isso. O Madison, quando a abertura é dia 16, no dia 13 você já terá o time formado para entrar em campo? É que nem o Marcelo falou, nesse primeiro momento a gente vai para a parte física, né? Até porque a gente vem mais de 150 dias parado, né? Acredito que eles também não estavam fazendo nada, né? Então vamos primeiro para a parte física, mas acredito que dia 13 a gente já tem pelo menos um esboço do time que vai sair jogando. Certo. Será uma boa estreia, né, Marcelo? Sim, com certeza, né? Sobre o time de estreia, a gente já pensou nesses jogadores. Quando reuniu eles para conversar, a gente já tem mais ou menos um time pré para estreia. E depende muito desses testes, porque como eu disse, se a gente tem esses testes facilitados, então era bom que todos viessem hoje, se apresentassem e fizessem os testes. Aqueles que não vieram, né, vão ficar de segundo tempo, porque a gente não sabe quando vai ter essa prioridade, porque a gente tem que apresentar esses testes à federação. Obrigado, viu? Nada. Obrigado, Mads. Nada.